Olá, bom dia. Secretário Nacional de Segurança Pública chega hoje a Natal, no Rio Grande do Norte, para acompanhar de perto o trabalho da Força Nacional no Estado, que enfrenta uma onda de violência. Na posse do diretor brasileiro de Itaipu, presidente Lula afirma que a usina é fundamental para o desenvolvimento do Brasil e do Paraguai. Esportista e mãe, você vai ver que um projeto de lei do governo federal quer garantir o Bolsa Atleta durante a gestação e licença maternidade. Sexta-feira, 17 de março, Brasil em Dia já está no ar. Oito horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. O secretário nacional de Segurança Pública, Tadeu Alencar, chega hoje a Natal, no Rio Grande do Norte, para acompanhar de perto o trabalho da Força Nacional no Estado, que enfrenta uma escalada de violência e ataques, como ônibus queimados e prédios públicos depredados. Na quarta-feira, dia 15, o ministro Flávio Dino autorizou a atuação da Força de Cooperação Penitenciária, que atua na guarda, vigilância e custódia dos presos. Nas últimas horas, o efetivo da Força Nacional foi reforçado e as tratativas estão sendo realizadas diretamente entre o Ministério da Justiça e Segurança Pública e a governadora do Rio Grande do Norte, Fátima Bezerra. Hoje e amanhã, novas equipes federais chegarão ao Estado. O presidente Lula participou em Foz do Iguaçu da posse do novo diretor brasileiro de Itaipu Binacional. Ele também se reuniu com o presidente do Paraguai, Mário Abdo Benítez, país que é sócio do Brasil na usina hidrelétrica. Enio Verri tem 61 anos e nasceu em Maringá, no Paraná. O novo diretor-geral brasileiro de Itaipu Binacional é mestre em economia e doutor em integração da América Latina. Ao assumir a diretoria, ele se comprometeu com o apoio a projetos sociais do governo federal. Itaipu voltará a colaborar ativamente com o governo federal, com os recursos e a reconhecida excelência técnica dos seus empregados e empregadas para inclusão e combate a toda forma de desigualdade. A Itaipu não é uma mera geradora de energia. Itaipu é muito mais. É, antes de tudo, um exemplo de projeto bilateral de reconciliação, cooperação e integração. Além do protagonismo na produção de energia por hidrelétrica, Itaipu investe em pesquisas para explorar novas fontes de energia limpa e renovável, como o hidrogênio verde. A geração de energia limpa e renovável para todos e para todas sempre será prioridade do Brasil. O presidente Lula lembrou que Itaipu pagou em fevereiro a última parcela da dívida para construir a usina, o que significa que a empresa terá agora mais dinheiro em caixa. O pagamento ocorre 50 anos após a assinatura do tratado com o Paraguai para a realização da obra. Com a quitação, os países devem revisar os termos do anexo C do tratado, que estabelece a forma de comercialização da energia produzida em Itaipu. Eu tenho certeza de que nós iremos fazer um tratado que leve muito em conta a realidade dos dois países e que leve muito em conta o respeito que o Brasil tem que ter por seu aliado, o nosso querido Paraguai. Após a posse do diretor-geral brasileiro de Itaipu, o presidente Lula se reuniu com o presidente do Paraguai, Mário Abdo Benítez, que também esteve presente na cerimônia. Os presidentes discutiram o Acordo Mercosul e União Europeia, a construção de duas pontes entre o Brasil e o Paraguai, e falaram também sobre o Corredor Bioceânico, uma autovia para conectar por terra os oceanos Atlântico e Pacífico. O Brasil, como irmão maior dos países da América do Sul, tem que ter a responsabilidade de fazer com que os outros países cresçam junto conosco para que a gente possa viver num continente de paz, de tranquilidade. Tomaram posse os novos presidente e vice do Superior Tribunal Militar. A cerimônia contou com representantes dos três poderes, entre eles o presidente Lula. Com mais de 200 anos, a Justiça Militar é a mais antiga do país e julga os crimes previstos no Código Penal Militar. A nova presidência, empossada nesta quinta-feira, assume até 2025.
O vice-presidente, ministro Coelho, integra o tribunal desde 2001 e já assumiu a vice-presidência da Casa em 2007 e a presidência em 2008 e em 2017. Já o presidente, ministro Joseli, entrou na instituição em 2015. Já fez parte do grupo de trabalho para o aperfeiçoamento da justiça militar e foi diretor da Escola Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados da Justiça Militar da União. Gostaria de reafirmar o meu desejo de poder contribuir sobre a firme orientação da ministra Rosa Weber para uma integração cada vez mais sólida entre todos os poderes da República, onde somente a harmonia, o respeito e a vontade de cada um dos integrantes desses poderes possam se unir à vontade maior de nossa gente, que é ver uma pátria sem conflitos e caminhando segura, embasadas pelos princípios norteadores de uma nação livre e independente, dentro de um Estado democrático de direito. Até 31 de março, quem tem dívidas em atraso vai poder negociar com os bancos. É o mutirão de negociação e orientação financeira, organizado pela Federação Brasileira de Bancos, Banco Central, Secretaria Nacional do Consumidor e pelos PROCONs de todo o país. Jocélia comprou uma geladeira e dividiu o valor no cartão de crédito, mas logo perdeu o emprego e não conseguiu quitar as prestações. Com o tempo passando e os juros altos, a dívida cresceu e chegou às alturas, impossível de pagar. A dívida hoje está 10 mil reais, aí eu não consegui pagar ainda. 10 mil reais, quem é que tem 10 mil reais hoje em dia, né? Não tem nem como. Assim como a Jocélia, cerca de 65 milhões de brasileiros estavam com contas em atraso em janeiro deste ano, segundo o levantamento feito pela Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas e pelo SPC. Para ajudar esse grupo a negociar dívidas com os bancos, foi iniciado um mutirão em todo o país, que vai até o dia 31 de março. A ação tem a participação da Secretaria Nacional do Consumidor. É da dignidade da pessoa humana que nós temos que ter como norte para comandar todo o nosso trabalho. Trabalho da Senacom, trabalho integrado dos PROCONs, de todas as entidades ligadas ao consumerismo, ao direito do consumidor. Podem ser negociadas dívidas de cartão de crédito, cheque especial e consignado. Só não estão nesta lista as que possuem como garantia bens. As negociações podem ser feitas diretamente com um banco ou financeira. Outra opção é acessar o portal consumidor.gov.br. Na página do mutirão, há vídeos mostrando como abrir o pedido de negociação. A Jocélia já se decidiu, vai negociar a dívida. Estou trabalhando agora e vou renegociar minha dívida. Hoje tem que ter o nome limpo, gente. Mais de 2 milhões de declarações do Imposto de Renda foram recebidas pela Receita Federal em 2 dias. O prazo começou na quarta-feira e vai até 31 de maio. E a Receita espera que mais de 40 milhões de brasileiros enviem o documento este ano. A Política Nacional de Imigração está em estudo no Ministério da Justiça e Segurança Pública para ganhar um eixo específico de acolhimento à mulher migrante no Brasil. Segundo a Agência ONU para Refugiados, as mulheres já representam 48% do fluxo migratório internacional. Aqui no Brasil, as mulheres migram de vários países com diversos interesses em condições diferentes entre si. Elas fogem de guerras, de perseguição política, desrespeito ao seu gênero ou por motivação econômica e social. Todas têm um objetivo em comum: a busca por uma vida melhor. Também fui atendida indiretamente em situações de circunstâncias de uma guerra típica. Este é muito complexo. A gente saiu por causa da guerra e das ameaças que a gente estava recebendo por ser cristão num país que estava sendo atacado por terroristas. Segundo o Ministério da Justiça, o Brasil tem hoje 26 mil mulheres em situação de refúgio e cerca de 1.300 buscam a naturalização. O diferencial nesse processo migratório é que os homens, em via de regra, migram sozinhos, enquanto as mulheres
trazem os filhos, uma situação bem mais frágil. Hortensa Muanza, que fugiu da guerra no Congo há 8 anos, vivenciou a solitária jornada de um imigrante. A mulher ainda é mais vulnerável com a falta dessa política, que não apoia ela, a mulher imigrante, que chega com filho, que é uma mãe solo, aquela que chega sem saber nada, sem apoio, sem nada. Ciente dessa realidade, o novo governo vem trabalhando pela criação de políticas públicas específicas para a mulher migrante. Nós já iniciamos um trabalho para finalmente construir no nosso país uma política nacional de migração, refúgio e apatridia. Uma demanda da sociedade civil, uma demanda de todas e todos. Foi encaminhado ao Congresso um projeto de lei do governo federal que assegura a manutenção do Bolsa Atleta a esportistas durante a gestação e no período de até 6 meses após o nascimento do bebê. Durante 5 dias na semana, essa é a rotina da atleta paralímpica Cristiane Alves. E um dos maiores desafios de Cristiane foi na gravidez. Ela não deixou de treinar até a 36ª semana de gestação, porque precisava competir. O motivo? Ter recursos financeiros para sobreviver. E meu filho nasceu com 38. E também eu tive que participar de uma competição, que é, lá não tinha como essa parte da gravidez, como ausentar. Então eu tinha que ter uma competição para ganhar a bolsa. O governo federal quer facilitar a vida das esportistas que querem ser mães. Por isso, encaminhou ao Congresso um projeto de lei que assegura a manutenção do Bolsa Atleta para as grávidas e para quem teve bebê pelo período de 6 meses. É uma forma delas dedicarem maior tempo à criança. É uma maneira de estar cuidando, né, para que as atletas possam passar por esse período e na volta para a atividade, elas possam dar sequência, né, nas suas carreiras, dar sequência na sua relação com as competições. A medida faz parte do pacote do governo federal em comemoração ao mês da mulher. As mães atletas vão ter esse suporte de garantia da remuneração sem ter a necessidade de apresentar resultados ou treinar neste período da maternidade. A gente sempre vinha discutindo isso, como que uma mulher atleta, ela não é, protegida nessa hora, né? E vendo que as mulheres hoje vão ter essa cobertura, eu fico muito feliz. Eu não quero mais não, mas muita gente que queira, e agora vai dar certinho. E neste domingo, o Brasil em Pauta entrevista a coordenadora do Programa Nacional de Segurança Pública com Cidadania, o PRONASSE, Tamires Sampaio. O programa vai ao ar aqui na TV Brasil, às 10h30 da noite. Olá, esta é mais uma edição do Brasil em Pauta. Advogada e mestre em Direito Político e Econômico, Tamires Sampaio é militante do movimento negro e durante o governo de transição atuou no Núcleo de Segurança Pública aqui em Brasília. Um dos programas que foram analisados neste período é justamente o Programa Nacional de Segurança Pública com Cidadania, o PRONASSE, que está sendo retomado neste terceiro mandato do governo do presidente Lula. Às vezes o seu CEP, né, onde você mora, a cor da sua pele determina se você tem acesso ou não a determinadas políticas que deveriam ser universais. A gente fica por aqui. Uma ótima sexta-feira para você. Tchau!